Lenda urbana, a sombra do riso eterno. Em uma pequena cidade do interior, havia uma lenda assustadora. A história envolvia uma sombra que gostava de rir, um riso eterno e horripilante. Seu nome era a Sombra do Riso Eterno. Era uma noite escura quando a sombra do riso eterno apareceu pela primeira vez. Os moradores ouviram um riso constante e inquietante ecoando pelo vento. A lenda diz que essa sombra pertencia a um morador da cidade, um trágico palhaço de circo que sempre desejou ser levado a sério, mas só conseguiu risadas. Este palhaço era conhecido por seu riso único. Ele ria mesmo quando estava triste, ria quando estava feliz. Seu riso, diziam, era contagiante, mas também um pouco assustador. Um dia, o palhaço desapareceu sem deixar rastros. As pessoas procuraram por ele, mas só encontraram sua sombra e seu riso ecoando pelo circo vazio. Desde então, a sombra do riso eterno assombra a cidade. Sempre à noite, quando a lua está alta, seu riso pode ser ouvido, ecoando pelos becos e casas. Alguns dizem que viram a sombra, uma silhueta escura, sem rosto, apenas o som do riso, um riso que ecoa e permanece como um grito na noite. A sombra parece seguir aqueles que riem da desgraça dos outros. Ela aparece em suas casas à meia-noite, sua risada constante um lembrete cruel de suas ações. Aqueles que foram assombrados pela sombra falam de um terror indescritível, uma sensação de frio congelante, seguida pelo som ensurdecedor do riso. Mas o mais aterrorizante de tudo é que uma vez que a sombra te encontre, ela nunca te deixa. Seu riso será a última coisa que você ouvirá. Existem muitos que tentaram lutar contra a sombra do riso eterno. Homens bravos, mulheres fortes, mas todos falharam. A sombra é imparável. Há quem diga que a única maneira de se livrar da sombra é enfrentá-la, rir da sua própria desgraça, aceitar seus erros, mas poucos conseguem. A sombra é um espelho, refletindo nossos medos mais profundos. Ela nos mostra a verdade sobre nós mesmos, a verdade que tentamos esconder com o riso. A sombra do riso eterno é uma lenda, mas também um aviso. Um aviso para cuidar de como rimos, de quem rimos, porque a sombra está sempre escutando. Mas no final, a sombra do riso eterno é apenas uma história, uma lenda urbana contada ao redor da fogueira. Mas ainda assim, é uma história que nos faz pensar. A lenda nos lembra que nossas ações têm consequências, que cada risada tem um peso e que devemos estar prontos para carregar esse peso. A sombra do riso eterno pode ser uma lenda, mas as lições que ela ensina são reais. Lições sobre compaixão, empatia e as consequências de nossas ações. Então, da próxima vez que você rir, pense na sombra do riso eterno. Pense na lenda e lembre-se de rir com gentileza, com amor e respeito. Porque no final, é isso que a lenda nos ensina, que o riso deve ser uma expressão de alegria, não de dor. E que todos nós, de uma forma ou de outra, temos uma sombra que nos segue. A sombra do riso eterno pode ser apenas uma história, mas é uma história que nos lembra do poder do riso e do peso que ele pode carregar. E quem sabe, talvez a sombra do riso eterno esteja realmente lá fora, esperando na escuridão, pronta para rir conosco, ou talvez de nós. Então ria com cuidado, ria com amor e lembre-se sempre da lenda da sombra do riso eterno.